Meus caros amigos e ouvintes do canal, seja bem-vindo ao Daí Natureza. Só vou filmar para vocês aqui. Esse aqui é o filhote de jacu, comendo a ração de crescimento aí, ó. Foi criado de cativeiro, filhote, ainda é filhote ainda, né? Esse aqui, o nome dele é Foguinho. É Foguinho porque eles são terríveis. Aqui é o outro aqui. Esse aqui é fêmea. Aí, fica assim, andando em cima do fogão. Não vai lá. Aqui a floresta é livre. Não vai de maneira nenhuma. Ele não vai, ele tem medo de ir lá fora. Aí se a gente abrir o portão, ele vai lá, pula ali, que nem você está sabendo ali a área livre, né? Ele vai lá e volta rapidinho, porque ele só pula até no muro. Só pula até o muro. Eles nunca foram na floresta, na verdade, né? Foi criado bem novinho, né? E tá aqui comendo a raçãozinha aqui. A aguinha tá aqui. E aí já vai fazer 2 meses, né? Tá novinho ainda, fazer 2 meses. E a vida deles é essa aqui, ó. Vocês estão vendo aí, futucando uma coisa, futuca outra. E o nome desse outro aqui, depois eu vou falar pra vocês o nome dessa daqui. Daqui é a fêmea. Esse aqui é o Foguinho. Foguinho. Olha como é que ele fica, ó. Você que não se inscreveu no meu canal ainda, se inscreva lá, ó, Daí Natureza. Deixa a sua opinião, viu? Se inscreve lá, que todas as postagens aqui você vai receber a notificação aí. Olha lá, falei pra vocês, vai em cima do muro, mas ele tem medo também, né? De alguma coisa assustar ele. Filma ele direitinho aqui, vou ter. Vem cá, vem. Vem. Medo, mas é ligeiro pra danar. Tá pensando que eu vou pegar ele para... Vem. Vem, rapaz. Vem. Tava aqui agorinha. É que ele dorme ali no giga ali, pessoal. E aí às vezes pensa, fica com medo da gente prender ele, mas a gente solta ele. Só porque ele faz a necessidade direto, toda hora faz. Aí a gente mantém ele ali só para dormir. Mas a vida deles é essa, ó. Senão a gente suja a casa direto. Aí ele vai aí ele fica ali, só gosta de altura. Eu vou finalizar esse vídeo aí. Que Deus possa abençoar a sua tarde ricamente. Fica todos com Deus.